E a cobertura aí do chinelo do Rafael, né? Ruth, da Tribo Down, canal, Rafael Ruth, Instagram, Face, você tá, vai tá acompanhando toda essa cobertura dessa festa aqui, né? Festa de tradição, festa do Camarão, e a, hoje tá sendo aqui na Choperia Estilos, né? Mas também não mudou a marca. Marca é Silva Ruth Promoter. Eu quero saber mais um musical, essa volta aí, a People. DJ Tony Rhodes, Tony Rhodes, ele é fantástico na sequência. Segurei! Eu acho sempre do vocal diferenciado. Me sentir.
dança de gogó, é praia. Deixa o gol de palma, é. Diretamente de Santa. Opa, essa aqui. Você tá falando com 4 vizinhos. Filho do Gerard. Mas é assim legal. Ratinho. Oi, Maté. Entrando. Espaço livre. É. Ficou pequeno, não? Ficou pequenininho, fala aí, mano. Bora esticar ele. Ui, ui, ui. Só. Ah, ei. Entra. Bora esticar ele uma pontinha, mais 2 metros ali. É doido, uma loucura. Gente, daqui a pouquinho tem uma sequência de roots pra galera que tá pedindo, tá bom? Pode ficar tranquilo. Tá beleza? Vamos lá, curtindo. E por trás da WM. Valvin DJ, Number One, da People. Ligador proprietário. Proprietário não, essa rádio da minha galera aí. Da massa regueira que tá aí, ó. De São Sebastião, que me dá aquele apoio mil. Galera de São Sebastião. Galera de todo o entorno do DF, onde a gente vai. E VP chegou, né, mano? Sabe o que foi? Que ele atrasou um pouquinho? O avião atolou, ele teve que descer para empurrar. Foi bom, homem. E aí? Claudinho, só um pouquinho, com licença, galera. Quero pedir desculpa para a turma que vem. Esse carro do estacionamento ficou pequeno, o estacionamento. DJ Naldinho Pedra. Naldinho Pedra. Oh, carismático. Essa é. A nova FM People Clion. FM People Clion. People Clion. Comando. Comando. DJ Naldinho Pedra. Naldinho Pedra. Play!
pra frente, I want you to be
Olha, ele já... A chapeleira já tá ficando pequenininha, né? Essa é a sequência diferente.
E só vai andar com ele. Cima DJ Iago Woods, detona mais uma pedra diferenciada. É a sequência do canal do Iago Woods oficial, o canal diferenciado do reggae no Brasil. A Oivapinha do Reggae, a Lofoto, a Voz da Marra, a Pancada, a Veio do Peixe. É a sequência do canal do Iago Woods oficial, o canal diferenciado do reggae no Brasil. Yeah.
Exclusiva que você soube aqui na VIP Records.
família. How we desejam.
assim, ó. Eu sou Deni, Deni, Deni. O Deni segue no... Thank you.
aqui da VIP Records. Escuta aí!
Mais uma pedra exclusiva que você só ouve aqui da VIP. Vamos nessa! É o Zorro! Festival do Camarão e também o Festival do Caranguejo com a gente. E vamos lá! Olha aí, Silva, ainda te alento do teu melô? Todo o Brasil tem um louvor no toque, toca o meu da pergunta. Silvia, daqui tem até a estrela de milagre. Silvia Rocha! Da VIP Records. Aqui tá VIP Records.
Girl, you lie to me. I want to know why don't you tell me. Girl, you lie, girl.
cuidado no fim. E trazendo a Pipoclaia para tocar com a Gabriela. Tu fez uma boa escolha. Não pode ter radiola para tocar de frente, até cacete, para segurar a morrada. Não pode tocar senão, se botar daquele outro lado, tu sabe onde é. Cacete, Gabriela. A tua de rua foi doutor. Eu tô dando para dar uma coisa que nessa, para falar menos cedo. Bacana, agradecendo para chegar no Rafael. Né? Pepe, que já é na casa, né? Volta bem, vai. E a gente já pede desculpa porque o espaço ficou apertado, estacionamento, não aguenta mais nada do carro. E a festa continua! Tá no peço o braço aí, né, filho? Como é que é? Swing, swing. To rock your body. Get into the dance with DJ. Number one. Walking Power. É o hino! Isso aqui é o hino do machucador. É sequência! Essa aqui é a música! Descreve a vida, porém, beleza.
Santa e Borbeza. Bora, mestre! Segura que lá vai mais uma cacetada exclusiva da BB Records. BB Records. É agora! E turbinão, turbinão, turbinão. Você falou tudo, né? Agora sim, mano! Tchau, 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 tchau. Esta é mais uma pedra exclusiva que você só ouve aqui na Thank you.
darling, you. Esta é mais uma pedra exclusiva que você soube na guitarra. Let me go, what's getting on? Vamos lá.